beleza e que faz a estar ao seu lado, Milton Leite, para uma grande partida. Se não for boa, vai ser muito engraçada sempre. Um craque para você, Milton. Espaço, o cara conseguiu ainda finalizar.
cachorro, o presidente do clube, qualquer um não tinha como pegar essa bola. Que categoria, que frieza para finalizar desse jeito. Thank you.
muita gente lá dentro da área e o cara cruza desse jeito. Cruzar, jogar, fazer tudo com uma defesa frágil como essa. Se não reforçar a zaga, pode se complicar ainda mais. Errou feio, está precisando caprichar mais. Esse é o típico do cara que, mesmo quando não está legal, chama a marcação do adversário e abre espaço para os companheiros. Poxa!
Fazia esse gol. Passe perfeito, pede um cara que sabe fazer gol. Acho.